Seguinte, já que seu coração está, né, tranquilamente tranquilo, aberto, como é que faz pra conquistá-lo? Difícil. Você não sabe a receita? Tô brincando. Você não gosta de conversa mesmo? Não gosto de conversa. Não, brincadeira. Não tem uma receita do bolo? Eu gosto de gente que é muito... Otaku. Não muito também. Tipo, pode ser. Tem um otaku que é muito fanático. Aí eu fico meio assim. Mas eu gosto de gente que pô, sai, mas é tipo... Ai, não sei explicar, cara. Eu gosto muito de esporte. Eu gosto de pessoa esportiva e pá... Que tá sempre ali com você. Ou seja, tem que, como diria o Toguro, tem que meter o shape. Sim, tem que meter o shape. Você gosta de cara malhado? Malhado. Nossa. Bigodinho fininho? Não. Não, bigodinho fininho tipo não. Assim. Você não gosta de cria mas não. Mas eu também gosto de uns nerdola. Adoro nerdola. É muito bom o nerdola. Por exemplo. É bom pra fazer um duo, né, no Valorant. Sim, e ele não vai te trair. Vai te trair pro jogo, velho. Tá, só pra entender. Vamos usar exemplos. Vai, você gosta de mais malhado. Sim. Por exemplo, um estereótipo do Gordox. Que isso, Borsoca? Coloca aqui. Eu sou um nerdola. Sou um nerdola. Pô, eu acho legal porque a conversa é muito boa. Desde quando eu cheguei aqui, você é muito legal, dá risada com um monte de coisa e tem... Tem shape. Tem piadas boas. Tem o shape, mano. Tem o shape. Eu tenho meu shape. Claro, é, mano. É o Toguro falou que meu shape é mudo. Mas é um shape. Mas é um shape. Entendeu? E aí, ele é mudo. Já tá ótimo. Aí, meu shape é mudo. É nóis, pode... Já temos um ponto. Mas é o seguinte, e um shape de idoso, de Moisés? O que você acha de um shape do idoso, cachaceiro, barriguinha de fezes? Barriguinha de fezes, mano. É mais bonito barriguinha de cerveja. Obrigado. É a minha mesmo. É a pancinha de cerveja, da breja, assim. Mas ele não é breja, ele não toma, é cachaça mesmo. É aceitável? Não, é legal, pô. É legal, a conversa tem que ir bem também. Não, eu gostei. Tudo da conversa tem que ir bem, né? Óbvio, né? Mano? É, porque se é um cara gostoso, ele pode ser mudo, né? Sacanagem. Ó, mas já tô vendo os cortes, né? Eu gosto de nerdola, 3 milhões de views é, já, né? Esse é um corte bom, eu gosto de nerdola. Eu gosto de nerdola, foi legal. Obrigado, você deu um bom corte pra gente já. É, mano, isso é importante. Mas é porque, assim, o nerdola, ele é uma pessoa mais em casa, usa óculos, adora gente que usa óculos. Usa óculos! Ah, gente, é porque é bonitinho. Tira a mão do meu óculos, que eu tô... Tá, põe o óculos aí, então, é. Continua. Continua. Gente, foi o óculos aí. Gosta de jogar, eu adoro jogar. E gente... Então, foi. E gente que gosta de ficar em casa. Eu adoro ficar em casa. Né, Muca? Ah, eu também. Que bom, então. Que bonitinho, vocês estão com óculos redondinhos. Tá doendo a olho aí, né? Tá doendo o olho aí, né? Quantos graus você tem, mano? Meu, é hipermetropia, 3,5. Então ele parece uma lua. Quanto que você acha que eu tenho? Você tem miopia, vira o rosto assim pro outro lado. Pro outro lado. Você deve ter. Você deve quatro. Ter um. Não, 1,2. Uns 4. 5,5. Mentira, e um é ponto, mas o seu. 5,75. É que é fino. É que geralmente a miopia, ela fina assim aqui. O meu, como é hipermetropia, ela deixa o rosto largo e o seu não aparece. O modelo da lente, ela é um pouco diferente. É, então. Sei, tô ligado. Daquela, como a armação é mais fininha, aí eles arrancaram meu corpo pra eu fazer uma lente pra ficar assim. Meu, fina tive uma ideia. Fala tu, mulher. Faz favor. Pode falar. Foco nela. Em mim? Eita. Tira o óculos, por favor. Ah, não, perde, não, perde só a minuto, graça, só perde minuto. A graça. Tá. Eu agora, fico vesga, eu não sei nem pra onde eu tô tá, olhando. Tá, agora uma pergunta. Fiquei bonito? Muito, cara! Nossa, demais! Tua pele tá lisinha, tá lindo. Tá. Rejuvenesci uns 20 anos? Com certeza, velho. Até falaria que você tem uns 15, 13 anos. Empresta o óculos, por favor. É alto, viu? Nossa, não tô enxergando nada. Cadê? Deixa eu ver. Nossa. Fiquei bonita? Nossa, maravilhosa.